Oi, oi, bom dia, bom dia, mamãe. Você tava conversando o que aí, amor? Oi, bom dia, princesa, bom tá conversando com seus amiguinhos, filha? Tá? Beijo. Beijo, gatalha. Gatalha de mamãe. Tchau. Já vou, tchau. Beijo. Te amo. Linda. Oi, meninas. Tudo bom com vocês? Bom, hoje eu vim aqui para fazer o diário de bebê, né, de 0 a 3 meses da Bia. Então, a Bia hoje tá com 3 meses e uma semana. E como eu não fiz por falta realmente de tempo, né? Que ela consome 24 horas, meu Deus, não tive tempo. Eu não fiz os diários de bebê desde que ela nasceu. Então, vou fazer esse resumão aí. Desde ela RN, né? Até agora, que já tá uma mocinha. Com 3 meses e uma semana. Então, eu fiz uma colinha aqui para não esquecer, porque como já se passaram alguns meses, né? Então eu fiz uma colinha para lembrar de tudo. Bom, como vocês sabem, a Bia nasceu no dia 14 de abril de 2015. Ela nasceu com 3,208 kg e com 49 centímetros, tá? Então, para o tamanho da minha barriga, eu achei ela pequenininha, porque se vocês olharem aqui nos vídeos que eu tenho aqui no canal, a minha barriga tava enorme, bem grande mesmo. Então eu achei que ela ia ser uma meninona. Mas era mais líquido mesmo. Era a piscina dela que tinha muita água. Então, a gente passou 2 dias no hospital, né? Depois que ela nasceu. E assim, a primeira noite em casa da Bia, eu acho que foi como qualquer recém-nascido. Foi uma noite bem tensa, bem complicada, porque ela simplesmente acordava a cada hora, né? Pra mamar. E já entrando aí na amamentação nos primeiros dias, foi bem complicado, porque assim, eu não preparei, eu não tive o cuidado de preparar meus seios antes do meu parto. Então, assim, meu seio feriu, né? Eu tive aquelas fissuras horríveis, chegou até a sangrar, né? Eu lembro de uma vez que eu fui dar mamar a Bia, e quando eu vi a boquinha dela melada de sangue, eu me desesperei, achando, né, que tinha cortado a boca dela, alguma coisa assim do tipo, mas não, era simplesmente o bico do meu peito que estava sangrando. Então, no começo foi bem tenso mesmo. E ela sempre foi muito esfomeada, ela já nasceu muito esfomeada, então ela queria muito mais leite além daquilo que eu produzia. Então, no começo, a primeira noite foi bem tensa mesmo. Foi noites de olheiras que me geraram, estão até hoje por aqui. Né? E assim, no iniciozinho também teve uma complicaçãozinha que a gente não esperava, não contava. Foi bem difícil, porque eu operada, eu cirurgiada e tive que levar a Bia pra urgência, porque ela teve ictericia, que é aquele amarelão que dá, né? Aquele amarelinho que dá na pele e no branco dos olhos. Então, assim, as pessoas vinham visitar em casa e algumas pessoas comentavam, mas o olhinho dela tá amarelinho e tal, e eu não achava tanto. Minha mãe, desde o primeiro dia que a gente chegou em casa, que ela disse, o olho dela tá amarelinho. Mas eu até então não achava. Só que foi aumentando, aumentando, e chegou a um ponto realmente que ficou bem amarelo, né? E a gente teve que levar ela pra urgência, eu tive que ir porque ela só mamava. E quando chegou lá, a taxa que fizeram, gente, fizeram exame de sangue. Vocês imaginem colher sangue numa veinha da grossura de uma linha. Que tortura, né?
E assim, na primeira vez, realmente eu não tive coragem de entrar no laboratório. Foi o meu pai, porque nem eu, nem o meu marido tem coragem, acreditam? Ai, meu Deus do céu, que papai, que mamãe mais mole. Mas a gente não tem coragem, então foi o vovô que foi o meu pai que entrou com ela. E assim, era de partir o coração, né? Colher sangue numa veinha dessa finura. Mas aí colheram sangue e realmente a taxa é da bilirrubina, né? Dela tava bem alta e teve que internar para ficar tomando aquele banhozinho de luz. Então eu passei 4 dias com Bia internada no hospital, tomando aquele banho de luz. E foi horrível, porque assim, ela tinha que ficar só de fraldinha. Né? E ela chorava muito quando a gente olhava, às vezes ela tava toda arrepiadinha de frio. Foram dias terríveis que eu não gosto nem de lembrar, mas graças a Deus passou, né? Foram 4 dias intermináveis, mas aí a médica, no término do quarto dia, a médica pediu novamente a dosagem, fez um exame, viu que tinha baixado mais e mandou para casa. E quando chegou em casa, a nossa obrigação era ficar dando um banho de sol. Então a gente tinha que dar banho de sol todos os dias, para essa taxa dela não aumentar novamente, né? O amarelinho da pele saiu mais rápido, do olhinho demorou mais um pouquinho, mas graças a Deus depois normalizou e o olho dela ficou super branquinho, normal, né? Passados esses dias, chegou o dia de fazer o teste do pezinho, que foi a primeira vez que eu vi ela chorando histericamente. É outra coisa que parte o coração. Parece que os bichinhos já chegam no mundo já sofrendo, porque é muito dolorido o teste do pezinho. Foi eu, dessa vez entrou eu e meu marido. Ele quis fugir, quis correr. Eu disse: não, vai vir comigo pra ver também, porque eu vou sofrer só, não pode. Então ele entrou, aí fez lá, né? Demora muito, né? Quem já fez nos seus bebês sabe, dá um furinho no pé e ela fica apertando, porque é de gotinha em gotinha, é muito exame, se eu não me engano, são 10 exames. Então, foi bem punkzinho também, né? Com um mesinho de vida, a Bia só tomava um banho. Eu só dava um banho nela, né? Eu tinha medo dela gripar alguma coisa. Se bem que, infelizmente, no primeiro mesinho dela também, ela pegou a primeira gripezinha dela, né? O meu filho mais velho tava muito gripado e próximo dela, lógico, ela sem imunidade nenhuma, consequentemente ficou gripada também. Ai, meu Deus do céu, eu não sei qual etapa eu fiquei de coração mais partido. Esses dias, esses períodos, assim, o meu coração ficava dilacerado, porque ela gripadinha, sufocava, não conseguia dormir direito, não conseguia mamar direito. Então foi bem complicadozinho, né? Então eu, com medo que ela piorasse, eu só dava um banho por dia. Então ela tomava um banhozinho e pronto. E na noite, sempre acordando 2 em 2 horas, no máximo 3 em 3 horas, mas sempre era de 2 em 2 horas, tá? E com um mesinho de vida, a Bia usou um pacotezinho RN de fralda, que foi a da Pampers, que era engraçado que a fralda RN da Pampers é do tamanho da P da Kremer. Então, varia muito de marca, tá, mamãe? Essa questão do tamanho. Então, ela usou esse pacotezinho que eu comprei, um único da Pampers RN, e já começou a usar a P da Kremer, que era a menorzinha que eu achava. Então, com um mesinho de vida, a Bia usou as fraldas tamanho P, tá? No segundo mês, começaram as terríveis, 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 terríveis cólicas. Então, assim, no segundo mesinho a Bia começou. Gente, era cronometrado. Todo final de tarde, quando dava 5 horas, 5 e 10 por aí, ela começava a gritar. Mas não era choro, era grito, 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 grito. E eu passei um período ainda para assimilar que era cólica, porque eu achava que cólica não dava num determinado horário. Assim, não todo dia naquele horário certinho. Eu achava que dava em horários regulares. E não é assim que funciona. É nos horários certinho mesmo, regular. Quando dava pra bater aquele horário de 5, 5 e 15, 5 e 10 da tarde, ela começava a gritar. A bichinha gritava muito, muito mesmo, se contorcia, nada fazia ela calar, podia dar peito, podia acalentar, ninar, balançar, nada fazia ela calar. Então, eu fui no pediatra, conversei com ele e assim, ele chegou à conclusão
que era melhor começar a dar os dois juntos, os dois remédios juntos, que até então eu só tava dando Lufital. Então ele disse: não, você dá o Lufital e dá o paracetamol, né? Que é aquele paracetamol para bebê, que é aquele pequenininho. Mas assim, no começo até que tava resolvendo. Passaram-se alguns dias, o paracetamol e o Lufital tava mesmo que água. Então, teve uma noite que ela acordou pra mamar, eu dei de mamar ela. Ela mamou os dois peitos e assim, continuou com fome, chorando, chorando. Eu apertei os dois peitos de doer mesmo e não saía mais leite. Então, foi nesse dia também que eu cheguei à conclusão que o meu leite não estava satisfazendo ela. Eu tomei muito antibiótico por causa da minha cirurgia, que deu um problema e eu tive que tomar antibiótico e, consequentemente, meu leite diminuiu muito. Então, nessa mesma consulta que eu fui pro pediatra, ele já passou o complemento para ela, né, que foi o Nanpro1. Mas quando passaram-se os dias, a gente observou e eu andei lendo muito também na internet, no Google, no Baby Center, que eu leio muito, em grupos de mamães, enfim, que o NAN, ele causa cólica também, ele dá cólica. Então, eu comecei a observar isso e passei isso pro pediatra e realmente chegamos à conclusão que um dos motivos de tanta cólica, dela estar com tanta cólica, seria o NAN, né? Então, ele mudou o leitinho dela, começou a tomar o complemento NAN, passou uma semana, mas aí... Não, acho que passou mais, acho que passou uns 10 dias a 15 dias ela tomando não, mas aí as cólicas foram intensificando, então a gente mudou. Ele passou para eu comprar o Nestogênio, foi onde amenizou mesmo a cólica. Deu um remedinho também, a gente trocou o remédio, né? Eu conheci o Colikids, não sei se vocês conhecem, nos vídeos dos favoritos aqui eu mostro ele melhor para vocês, é um remédio importado, o pediatra falou que ele chegou no Brasil ano passado. Então assim, dei esse remedinho e mudei o leitinho, né? Ela fez cocô normal, não afetou em nada. E até hoje ela tá tomando ele. Então, foi essa aí a minha experiência com a alimentação da Bia, né? Em relação ao complemento. Com 2 mesinhos também, né? Começa a fase de namoro das mamães com seus bebês, porque quem é mãe sabe que com 2 mesinhos eles começam a sorrir. Então, com 2 meses aí, a Bia já começou a dar aquele sorrisinho lindo dela, com aquela boca banguela. E é muito lindo, porque principalmente pela manhã, né? Quando a gente chega aqui, olha pra ela, que diz: bom dia, princesa. Ela já abre aquela boca banguela, aquele sorriso vazio mais lindo do mundo. Então, com 2 mesinhos aí, ela já começou a dar esses sorrisinhos, tá? Eu já notei também que com 2 meses ela já tava bem firmezinha com a cabeça, então a gente já consegue segurar ela assim pelo bumbum. Ela ainda dá aquelas osciladas assim, mas é meio inconstante, mas ela já tem, né, um certo equilíbrio já no pescocinho, né? E com 2 mesinhos também ela começou aí a dormir a noite toda. Aliás, desde que ela começou a tomar o complemento, que ela já começou a dormir a noite toda. Então, no mínimo ela dorme 6 horas, mas aí já teve noite dela dormir 8, 9 horas seguidas, tá? Então, normalmente ela dorme 10h30, 11 horas, e acorda no outro dia 7h30, 8 horas. E se ela acordar antes disso, ela só se mexe, eu já pego ela, dou de mamar. Ela continua mamando, né? Então ela mama e toma o complemento. Eu tenho pouco leite, mas ainda tenho e não vou parar de amamentar. Então ela dá aquela mexidinha assim de 5 horas da manhã por aí, na hora que o pai dela acorda para ir trabalhar. Eu dou mamar, ela volta a dormir, aí acorda 8, 9 horas. É uma benção, né? E com 2 mesinhos, a Bia continua usando. Começou, aliás, a usar a fralda M, tá? Então, todas as marcas agora, fralda da Bia, a partir dos 2 meses, já foi M. Ela já usa só a Pampers, que ainda ela usa P, porque a Pampers, ela realmente é um tamanho maior, de um tamanho diferenciado das outras. Mas as outras marcas é M, tá? E com 2 meses, a Bia tava pesando 5,450 kg e medindo 57 centímetros. Então já tava aí bem bochechudazinha, bem gordinha, tá? Bom, no terceiro mês, como mágica, as cólicas se acabaram. Então é um mês maravilhoso, porque realmente as cólicas somem. Eu não lembro mais o dia que ela chorou com cólica, graças a Deus, tá?
A Bia é bem cabeludinha, mas assim, no terceiro mês eu já consegui fazer um monte de pitozinho. Eu tô notando que o cabelo dela tá crescendo muito rápido. Então, quando eu molho, ele já fica bem grandinho assim mesmo. Ele é cacheado, é lindo o cabelo dela, lindo. Do jeitinho que eu pedi a Deus. E tá bem grandinho. Daqui uns dias eu acho que vai dar até pra fazer já um rabinho de cavalo aqui em cima. E assim, ela tá muito gostosa. Tá cheia de dobrinhas, né? O bracinho dela, as perninhas, tá cheia de dobrinhas. Ela tá bem gordinha, bem fofinha mesmo. Dá vontade da gente morder, né? No terceiro mês também a gente iniciou os sucos. Então ela já tá tomando suquinho. Então ela toma suquinho de laranja mimo, de melão, de melancia e de maçã. São os suquinhos que ela tá tomando, tá? O que. Assim, ela gostou de todos, não tem nenhum preferido. Ela não rejeitou nenhum. É uma draguinha. Papa tudo. Então, todo dia eu dou um suco de uma frutinha diferente. Um dia eu dou de melão, um dia eu dou de maçã, um dia eu dou de melancia, outro dia eu dou de laranja, tá? Agora mesmo ela tá gripadinha. Ela pegou uma gripe, novamente. Então, eu tô evitando dar a vitamina C artificial. O que é que eu tô fazendo? Eu tô dando suco de laranja todos os dias. Pra dar aí um reforço nessa vitamina C pra ela, tá? Que é mais natural, então é melhor, tá? E ela tá muito fofa, porque agora a avó dela aprendeu, a avó dela ensinou, aliás, a ela fazer besouro na boca, né? Então ela fica fazendo aquele besourinho, aquele barulhinho, enche a boca de saliva e fica fazendo aquele besourinho, conversa com a gente naquele angangangu, aquela língua dos bebês, né? Mas tá muito esperta, cada dia mais esperta. Continua dormindo a noite toda. Lógico que nesses períodos que ela tá mais gripadinha, tá mais chatinha, acontece dela acordar, né? Ou de demorar mais a dormir. Que é um dos processos, gente. A Bia dorme bem, dorme a noite toda. Mas vocês não têm noção a guerra que é pra ela dormir. É uma guerra, literalmente. Ela chora, ela esperneia, ela empurra o meu queixo aqui com a mão, Olha, é uma guerra. Quando eu pego ela para voltar para dormir, a Bertão diz, pronto, começou a guerra. Então, assim, é um processo. Agora, quando ela capota, que pega no sono de vez, aí realmente ela dorme a noite toda. Então, assim, quando a gente coloca ela agora na frente da TV, ela já fica lá assistindo, o colorido da televisão chama muito a atenção dela. Ela ama a galinha pintadinha. Então, assim, virou fã da galinha pintadinha. Eu coloco muito no meu celular. Basta ela tá choramingando, ela tá querendo se estressar, se aperrear com alguma coisa, que aí eu já boto meu celular lá. E ela fica lá entretida mesmo, ou no celular, ou no computador. E bota a cadeirinha dela na frente da televisão, o que tiver passando, de repórter, de desenho, o que for, mas ela fica parada assistindo, porque na verdade é o colorido que chama a atenção. Então é bom porque interfere e já dá tempo de eu fazer outras coisinhas que tô precisando fazer na hora, e ela já deixa. Com 3 mesinhos também, ela começou a pegar os brinquedinhos. Então, assim, ela não pega assim firme ainda de segurar. A cadeira dela tem aquele arco que tem os brinquedos, mas aí ela já vai com a mãozinha, né? Ela já olha pro brinquedo assim, já vai com a mãozinha tateando, querendo pegar. Então, já chama a atenção dela e ela já tá conseguindo, né? O cérebro dela já tá mandando a mensagem que é pra ela pegar os brinquedinhos. Então, tem essa proeza aí dela também agora com os 3 meses. Ela agora tá usando, continua usando a fralda M, né? Eu acho que fralda M realmente é o que a gente usa por mais tempo. Porque demora aí, eu acho que da P pra M é rapidinho pra passar, mas da M pra G eu acho que demora mais. Então ela tá usando aí a M todas as fraldas M. Eu comecei a observar, eu até achei estranho, eu tava usando aquela Pampers Comfort, que é do pacote verde, colocando pra ela dormir e tava amanhecendo ela molhada, tava vazando. Eu pô a Pampers, né, que é a melhor fralda, tal, vazando. Mas aí eu observei, porque eu tava usando a P. Então a P, ela fica abaixo do umbigo. Como ela dorme emborcada, em tudo que ela fazia xixi, escorria pelo umbigo e molhava a roupa dela. A partir do momento que eu troquei, tô colocando a Pampers M agora, não vaza mais. Então é uma fralda só, eu coloco uma fralda antes dela dormir, passa a noite inteira. E eu só tiro de manhã mesmo quando ela acorda. E não vaza, tá? A Pampers realmente, ó, é muito boa.
E a Bia agora, eu fui pra consulta antes de ontem, ela tava com 3 meses e 5 dias, e ela tava pesando, ela tá pesando 6,3 kg e tá medindo 60 centímetros. Então tá bem fofucha, né? Eu vou deixar uma fotinha dela aí pra vocês verem como ela tá gostosinha. Só não vou mostrar a vocês ela agora, porque ela tá com a minha mãe lá embaixo, na casa da minha mãe, que eu deixei ela um tempinho lá, pra eu poder vir gravar aqui com vocês. Mas eu vou deixar a fotinha pra você ver como ela tá fofa, tá bom? Então, esse foi o desenvolvimento da minha pequena, gente, de 0 até o 3º mês, né? Desde que ela nasceu até agora. Eu espero realmente que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, você se inscreva. Se você gostou, dá um joinha aí pra mim, que me ajuda bastante, tá certo? Beijo grande, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!